agora do mercado. Hoje já levei Isabela para creche, fui à academia e depois da academia vim logo para o mercado para comprar algumas coisinhas que estavam faltando aqui lá em casa, né? Eu não sei se vocês compartilham o mesmo sentimento que eu, mas todas as vezes que eu vou ao mercado é um susto que a gente leva, né? Assim, não é falta de gratidão, às vezes quando eu falo isso com vocês, alguém pode interpretar de maneira que de fato não é o que eu quero passar. Não é falta de gratidão, eu sou muito grata a Deus por poder estar tendo como levar o alimento para dentro da nossa casa. Só que eu acho que muitas pessoas compartilham desse mesmo sentimento, sabe? Caraca, quando a gente vai ao mercado parece que a gente está sendo roubada. Bom dia, obrigada. As coisas estão aumentando muito e é isso, né, gente? É só um iniciando esse vídeo com um desabafo, mas é só realmente para poder tirar esse peso de dentro de mim, compartilhar com vocês. E é isso, agora eu vou para casa, vou compartilhar um pouco dessa minha manhã, um pouquinho do início da minha tarde com vocês. Se inscreve no canal caso você ainda não for inscrito aqui no canal e deixa o seu like já no início do vídeo, gente, que isso ajuda bastante na divulgação do canal aqui. Bom, acabei de chegar em casa e toda vez que eu termino meu treino e vou fazer alguma coisa na rua, eu sempre chego já na hora de preparar o almoço. Então já vou começar aqui preparando o almoço. Hoje eu vou estar preparando uma rabada pra gente almoçar. É meu esposo, na verdade, que pediu pra eu poder estar fazendo esse prato que ele gosta bastante. Então comprei um agrião, comprei a carne aqui. Só, gente, que a carne tá congelada. Então assim, olha como é que está a situação disso. Tá dura, dura, dura. Bem congelado, então eu vou ter que me virar uns 30 aqui, porque eu gosto de temperar a carne antes de colocar no fogo. Mas vamos ver o que eu vou fazer aqui. Enquanto a carne tá ali, pra poder descongelar, e eu sei que ela não vai descongelar tão rápido assim, eu venho aqui já preparando um temperinho que eu gosto de colocar nela antes de levar ao fogo. Aqui, gente, tem 4 dentes de alho amassadinho. Agora eu coloquei um pouco de páprica defumada. A páprica é um tempero que dá um toque muito especial na comida, principalmente em carnes. Então eu sempre gosto de colocar páprica defumada, que eu gosto, tá, gente? Agora eu vou colocar um pouco de pimenta. Pimenta do reino. E sal. Na verdade, eu gosto de temperar e deixar ela marinando no tempero, mas como não vai dar tempo, e eu não gosto de lavar carne, então nem sei o que eu vou fazer da minha vida. Essa carne tá completamente congelada. Completamente. Posso falar com a minha esposa? Como é que tá? Pronto, gente, consegui não descongelar, né, porque eu não coloquei na água, mas consegui pelo menos soltar, ó, o que já facilita bastante na hora de colocar no tempero. Essas são as partes menores e essas são as maiores. Trouxe a panela aqui para a boca da frente para poder mostrar direitinho para vocês. Eu vou colocar essas rodelas de cebola para poder dourar. Eu gosto de cortar ela assim, bem fininha, tá? O mais fininha que eu consigo, eu vou cortando a cebola. Não gosto de cortar ela grossa, mas aí é uma questão de gosto mesmo. Eu vou deixar ela refogando aqui, porque aí quando ela estiver mais douradinha, eu coloco a carne. Ó, a cebola já tá quase no ponto que eu gosto, aí agora eu vou colocar um pouco de pimentão que eu cortei fininho pra poder estar refogando aqui juntinho. Olha, esse é o ponto que eu gosto de deixar a cebola, tá? Bem refogadinha, agora eu vou colocar a carne.
E agora ela vai ficar aqui refogando. E depois que tiver tudo refogadinho, é a hora que eu coloco a água para poder colocar na pressão. E todas as carnes eu faço do mesmo jeito. Olha, a carne já tá bem moreninha. Aqui no fundo, não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, já criou até uma crostinha. Ó, no vídeo parece que tá bem escuro, bem pretinho, mas não tá não. Coloquei até uma água ali pra poder ferver, pra agilizar o processo, pra colocar ela na pressão. Bom, gente, acabou ali de cozinhar a carne. Tô aqui com agrião e tô aqui também com cenoura. São duas cenouras, uma grande e uma pequenininha. Aqui tem dois molhos de agrião, gente. Então a metade eu vou colocar pra ele ficar bem murcho. E a outra eu só vou dar mais um sustinho, vou deixar um pouquinho mais cru. Aqui em casa a gente não come só as folhas do agrião não, tá? Até em salada a gente come ele com um talinho e tudo, tá? E é muito gostoso, muito mesmo. Tinha desligado o fogo, vou ligar novamente. E vou colocar a cenoura e o tomate. Aí eu vou deixar a cenoura cozinhar um pouquinho pra depois, no final, eu vir com o agrião. Eu ia colocar extrato de tomate, mas não vou colocar mais não, gente. Não vou. Eu vou deixar o molhinho do jeito que tá, da carne mesmo. Até porque eu não sou tão fã de molho de tomate, extrato de tomate na comida. Não sei porquê, mas eu não sou muito fã, gente. Então vou deixar do jeitinho que tá aqui e vou mostrar pra vocês como é que tá. E olha que bonito que tá. Eu amo esse caldo assim. Só o caldinho mesmo da carne, sem extrato tomate, sem molho de tomate. Agora só vou esperar a cenoura cozinhar um pouco e já vou acrescentar o agrião. E aí nosso papai já tá pronto, já tem feijão pronto, já tem arrozinho pronto. Quando a gente coloca o agrião, parece até que não vai dar, né? E assim, ele cru realmente não dá. A gente tem que ir colocando lá pra baixo, que aí o calor faz ele murchar. Olha como já deu uma boa murchada. Aí esse aqui eu vou deixar uns 2 minutinhos só, coisa pouca. E aí eu termino colocando o restante. Já montei meu pratinho aqui, ó, pra eu poder almoçar. Já vou comer essa delícia. Gente, terminei de almoçar. Aí já fui logo dando aquela limpezinha na cozinha, né? Que sempre fica a louça. E olha, vou falar um negócio pra vocês. Ficou muito gostoso a rabada. Eu queria repetir, mas como é uma carne muito gordurosa, eu me contentei com um pratinho só. Chegou até a sobrar, mas só que eu não vou comer mais. Oi, gente! Terminei de fazer tudo isso, fui correndo pegar essa criança na creche, né? E eu queria até limpar a geladeira hoje, só que não deu tempo. Então vou ter que deixar pra um outro dia. Mas assim, eu sei que esse vídeo ele não vai ficar muito grande, mas eu mostrei aí como que eu faço a rabada e qualquer outro tipo de carne na panela de pressão, eu faço exatamente desse jeito, tá, gente? Que eu mostrei pra vocês. E eu espero que vocês tenham gostado dessa receita, de acompanhar um pouco desse preparo do almoço comigo. Se vocês gostaram, deixem o seu gostei aqui embaixo. Se vocês quiserem que eu traga alguma receita específica, fala aqui nos comentários também que eu quero saber. Que isso? Coisa feia. Oxi! Tá fazendo bolinha de cuspe? Se inscreva aqui no canal, clica no gostei e fique com Deus. Um beijo. Tchau, tchau.